Fala pra gente, como é que é esse trabalho da associação? Certo, a associação tem três pilares de ação. Ela é de informação, conscientização e fiscalização das políticas públicas, das clínicas, então das escolas. E nós estamos com um mega projeto, né, desde o ano passado, da conscientização do diagnóstico precoce de bebês e crianças autistas até os 5 anos. Quais são os resultados obtidos até agora? Teve um aumento muito grande da procura de famílias atrás de médicos e de pessoas e também da associação na busca de orientação para que comece a fazer a intervenção dos seus filhos, né? Então, e nós estamos prevendo que esse ano seja muito maior, porque as divulgações estão além da Secretaria de Educação, das 35 escolas, nós também mandamos materiais de divulgação para os CRAS, para o CAPS-AD, para a Secretaria também de saúde, para todos os PSFs, para a coordenação dos PSFs, né? E nós temos essas parcerias também com clínicas particulares. Ontem mesmo nós tivemos palestra no shopping da clínica, né, que nos convidou para que pudesse a mãe falar do seu luto com a questão do autismo. E dia 27, mês passado também, participamos da educação continuada da Prefeitura de Lavras, da Secretaria Especial de Educação, que foi passado a questão da nossa campanha, que a campanha é mais informação e menos preconceito. Então, nessa ocasião, falou a doutora Alexa, que é presidente da Comissão de Autismo da OAB, sobre a questão do capacitismo, né? Que é as crianças recebem muitas vezes bullying nas famílias, nas escolas, então foi muito boa essa palestra. Também foi passado, nesse dia 27, a mãe e também apoiada pela psicóloga comportamental de Belo Horizonte, Jéssica Santana, como adaptar materiais na escola para as crianças autistas. E ontem, na palestra lá no shopping, falou o doutor Natanael, neuropediatra, né? Passou toda a questão da dificuldade do diagnóstico do autismo. Falou também, de novo, doutora Alexa, repassando todas as leis e resoluções que amparam os autistas. Para a gente terminar, em termos práticos, como é que está essa evolução da integração, por exemplo, na escola do autista? Vocês trabalham isso também, né? O autista hoje é um aluno comum, um aluno normal, ou tem uma escola separada, diferenciada para o autista? Legalmente, todo autista tem que fazer parte da inclusão escolar. E ele deverá ter, amparado por lei, a professora apoio quando tem a recomendação no laudo médico do neurologista ou do psiquiatra infantil. Então, as escolas municipais infantis estão se mobilizando, estão solicitando capacitação. Então, nós da associação estamos muito otimistas que logo, boa parte da parte educacional e também da parte da saúde, todas as pessoas estarão capacitadas a receber os autistas e dar aquele tratamento devido que é merecido para os autistas e para suas famílias. Ok. Obrigado. Tá, eu que agradeço. Faz hora. E forte.
esse é o objetivo. O que, é que vocês querem com essa... É só divulgar capoeira ou vocês querem formar capoeiristas? Estamos aqui com uma roda, trazendo ao público que estão aqui na praça, um momento cultural da capoeira. Capoeira é esporte, desporto, é cultura. E nós estamos trazendo esse momento cultural. É uma roda para a gente, enquanto os alunos e os mestres, os professores, ter um lazer ao domingo e também trazer uma apresentação cultural de capoeira para o público que aqui se encontra. Como é que a pessoa pode fazer, por exemplo, que está vendo a roda lá, gostou, quer se integrar ao grupo, né? Como é que ele tem acesso às aulas, como é que é feito isso? Então, eu, o mestre Coelho, temos um projeto na prefeitura, trabalho cinco núcleos na cidade, são três escolas e uma quadra poliesportiva e um espaço cultural. A pessoa quer, se interessa, quer fazer capoeira partindo dessa roda, só nos procurar, a gente fornece o endereço. O projeto Ginga Lavas Capoeira é gratuito, através da prefeitura, e tem outros mestres e professores também no evento. Se a pessoa quiser também, pode procurar. Eu vou repetir, se quiser dar o telefone, tá? Como é que a pessoa que está assistindo lá, está gostando da roda de capoeira, pode participar do projeto e até aprender? Então, quem está hoje presente vendo essa roda e tem interesse de aprender capoeira, é só procurar os mestres, os professores que ali estão, pegar o contato e depois ir até os espaços que eles trabalham para estar fazendo capoeira. O meu projeto é o projeto Ginga Lavras Capoeira, pela Prefeitura Municipal de Lavras, e é totalmente gratuito para crianças, jovens e adultos. Se você quiser dar o seu telefone para contato, é ACNL Capoeira, através do Mestre Coelho. O contato é 359-9122-6137. Falar com o Mestre Coelho. Beleza. Tá joia? Obrigado. Depois edita aí. Depois combinar com ele. Mais uma vez, né? Eu converso com Gel Barbosa, que é funcionário público e também produtor e criador do portal Interativa TV. Como é que surgiu essa ideia de trazer uma TV para Lavras focada no esporte amador, no esporte local? Bom, nós iniciamos quando descobrimos que o esporte amador de Lavras, os times de Lavras, tem mais de 60 times inscritos, registrados na CELT em Lavras, na Secretaria de Esportes. Então a gente se interessou porque a gente poderia começar fazendo lá matérias, fotografias, entrevistas e tudo mais. Depois a gente foi adquirindo a tecnologia, por fim, hoje chegamos a... Já transmitimos mesmo o futebol, transmitimos no nosso canal, tanto na TV Interativa quanto também no YouTube. E acabou que se tornou uma coisa bem gigante, né? A gente consegue transmitir a terceira, a segunda, a primeira divisão do futebol de Lavras e também a Copa Terosa, e está vindo aí Copa Record. Toda a programação de futebol, de esporte em geral, seja amador ou não, mas focado no amador da região inteira, nós estamos fazendo já desde outubro de 2021. Na verdade, vocês já conseguiram enxergar um nicho, um público, né? Que não era percebido pelos meios de comunicação aqui de Lavras. Exatamente. A gente notamos isso, que o futebol é gigantesco, decidimos investir nele e estamos colhendo os frutos agora. Claro que a gente está ainda subindo, dando o passo de formiga, né? Mas devagar a gente vai atendendo aos times daqui, que também criamos marcas para eles, ajudamos a desenhar o uniforme. Tudo que eles precisam, eles nos procuram, a gente vai atendendo e vai ampliando e vamos conseguindo aí. Pelas transmissões. Outro fato, os times
com a transmissão, eles conseguem se sustentar melhor. Ou seja, o empresário, sabendo que o time está aparecendo na televisão e tudo mais, na nossa web TV, ele tem mais interesse em dar apoio financeiro para esses times. Então, virou uma cadeia que a gente está dentro dela, inserido nela, e só tende a crescer. Além do esporte, vocês também têm outras programações, né? Tem filmes, tem uma programação interessante. E tem agora chegando o jornalismo. Como é que você vai fazer esse casamento, essa mesclagem entre o esporte e notícias e também lazer e entretenimento? Então, nós, na verdade, a gente fez uma divisão dos setores. O Portal Esportes, dentro da Interativa TV, só cuida do esportes. E a Interativa TV está aí agora, tem essa grade toda mais ampla, né? Que são programas de entrevistas, vai ter aí o jornalismo, né? Com a sua presença. A gente tem também filmes, séries, desenho animado, várias coisas. Isso dentro da Interativa, no site da Interativa, que é portaltvinterativa.com. E o esporte, ele é somente no YouTube, no Portal Esportes, mas os dois estão ligados. Quando há um jogo de futebol, por exemplo, ele é transmitido simultaneamente na TV, na Interativa TV e no canal de YouTube do Portal Esportes. Ok. Lembrando que o canal já está no ar, né? Alguns programas estão sendo implantados aos poucos, mas eu queria, para a gente terminar, eu sei que é muito fácil, mas explica para o telespectador como ele faz para pegar o sinal, para sintonizar a Interativa TV e o canal de esportes. Dentro do site do portal, portaltvinterativa.com, você acha lá dentro do próprio site os links para que você baixe os dois apps, o apps para o Android e também para o Apple. Você que tiver preferência em assistir no celular, você pode baixar os dois apps dentro do site. Caso você queira assistir pelo laptop, você pode manter pelo site mesmo. E o Portal Esportes, ele é mais baseado no YouTube. Portal TV Interativa, né? Portal Esportes no YouTube, é só você baixar lá, salva, se inscreve, que você já recebe a notificação direto e já cai direto lá no seu celular ou no seu computador para você assistir a nossa programação. Muito obrigado. Em breve passaremos mais informação para o telespectador. Aureliano Borges, para a Interativa TV. Thank you.